Falando de fé, não é? Fé é um negócio que as pessoas tentam definir muito sobre fé, mas a Bíblia já traz uma definição de fé muito legal, né? Mas que na prática o negócio é meio estreito para poder praticar, né? Como é que você que é estudioso, né, na ciência da religião vê a fé, Marcos? Bom dia para todos, Carol, bom dia. Pastor Leozão, o pessoal que está ouvindo a gente, né, assistindo a gente. A fé, ela é um tema importante para nós que cremos em Deus e que comungamos, né, das coisas do reino, mas é um elemento importante também no campo da pesquisa. Tanto no campo das ciências da religião, como no campo da filosofia, o tema da fé é algo importante. Isso já existe desde os tempos antes de Cristo. Na época de Jesus, o tema da fé era muito importante para o meio onde ele estava, né? E isso vem atravessando os tempos até que chegou um período aí que a gente chama da filosofia moderna. Uhum. Parece que criou uma certa dicotomia aí entre o grande adversário da fé, que seria a razão. Uhum. Né? Mas para nós hoje, fé é tanto um ponto de partida, que nós como servos de Deus temos, né? Uhum. E também é um ponto final, porque é a grande expectativa que a gente tem daquele grande dia em que nós vamos encontrar com o nosso Deus. Isso tudo está marcado pela nossa fé também. Uhum. Né? Isso é algo que pertence aos que creem. Eu não sei vocês, mas eu acho que fé e razão são irmãs gêmeas. Vocês acham que seria diferente? Porque não. Ele falou da dicotomia de fé e razão. O mundo vê isso, né? Não isso. Se mistura fé com razão. Aliás, os grandes centros dos estudos humanos, né? Onde o humanismo, o iluminismo nasceu, na Europa principalmente, tentam separar mesmo. Mas hoje eu não consigo imaginar fé sem andar de mão dada com a razão. Alguns países europeus hoje já fizeram essa separação de maneira radical. Inclusive países que são historicamente cristãos, né? Foram, pelo menos na Idade Média. França, por exemplo, é um. Mas outros não. Outros, essa relação, esse diálogo que você mencionou, essa convivência da fé com a razão tem se tornado cada vez mais frutífera. Uhum. A gente observa isso, por exemplo, em algumas partes da Alemanha, na Itália isso tem acontecido também, na Suíça e no Brasil especialmente. No campo acadêmico há muito interesse naquilo que a gente chama de estudos da metafísica, né, que é onde que entra essa parte da fé. E esse diálogo tem se tornado não só atrativo, mas também muito produtivo. De modo que é cada vez menor, se a gente for pensar assim em termos da nossa realidade, essa situação de que está de um lado a fé e de outro está a razão. As duas têm o seu universo de atuação, vamos assim dizer, mas elas estão permanentemente comungando uma com a outra. E eu fico até pensando, será que é possível a gente viver sem fé? Bom, se nós formos falar da fé salvífica, é uma coisa. Mas tem essa crença natural, né? Essa crença natural, você sai de manhã e você crê que vai chegar à noite em casa. Né? Porque se a gente falar que viver sem fé, então a pessoa que não tem essa fé salvífica, então o que ele tem? Então, para mim, tem essa fé natural, essa crença natural, que eu vou sair de casa de manhã e vou chegar. Né? Uhum. E agora, a fé salvífica, essa é um dom, né? Para você crer, ter essa habilidade de crer nas coisas de Deus. Aí, sim, então, você pode ter uma fé que não você pode ter fé em algo que não é real. Porque crer, várias pessoas creem em várias coisas. Você pode crer, pode ter uma fé que não é aquela fé que nós cremos. Eu acho que o que a Carol está querendo dizer é o seguinte, as pessoas confundem muito fé com religião. Eu não sei se vocês fazem uma separação disso, mas eu consigo fazer, eu procuro fazer a separação entre fé e religião. Porque eu acho que não necessariamente a fé, ela depende da religião. Eu acho que a religião até pode depender da fé, mas eu não acho que a fé depende da religião, porque se a gente pensar que fé, ela é religião, talvez a gente pode limitar demais a fé. O que vocês pensam a respeito disso? Não, a fé realmente não é religião. Né? Pegando dentro do conceito popular, porque se a fé religar, né, se religar, ligar novamente a Deus, aí sim, mas em termos de religião hoje, como esse termo popular, não. Porque senão, se eu dependo de uma religião para ter fé, não faz sentido. Uhum. Eu dependo de Deus para ter essa fé salvífica, né? Essa fé. Agora,
depende de religião, não. Né? Uhum. Que pode ter uma crença. Agora, também a crença. Fé pura também, né? Porque a Bíblia fala que a fé sem obras, ela é morta, né? Então, o que a gente podia falar sobre essa fé juntamente com obras, que é aquilo que a gente busca como cristão, né? Fazer. Vou falar, Marco. É, essa questão da fé e obras é um tema interessante, né? É um tema da teologia bíblica, especialmente da teologia do Novo Testamento. E falando do ponto de vista prático, isso para nós é muito fácil falar, porque nós vivenciamos isso, né? Quando você põe em prática a sua fé, você entra numa dimensão diferente do relacionamento seu com Deus, do relacionamento seu com as pessoas que estão à sua volta, enfim. Pode até parecer estranho, porque o meu universo é o universo acadêmico, o universo da pesquisa. Então a gente trabalha essa questão da fé numa esfera, vamos assim dizer, um pouco diferente desse plano. Mas a experiência da fé é algo magnífico. Você abre espaço aqui para a gente falar de tudo que a gente já experimentou. Conta só aquela experiência que a gente vai até chamar para mostrar ali, aquela experiência de fé. Que nós vamos mostrar ali uma lindeza que Deus, né, trouxe por Marcos. Essa experiência de fé mesmo, fé viva. Isso aí sim, isso é um exemplo de fé, né, atuante. Eu e minha esposa, a gente sempre, desde que a gente casou, a gente estava ensaiando assim, ter um bebê. Só que ela fazia um tratamento ocular, ela tinha uma herpes ocular. Então, a medicação com a base de corticoides e etc, enfim. E ela já vinha assim, algum tempo, Carol, tentando se desvencilhar dessa medicação. Toda vez que ela reduzia a medicação, a herpes aumentava. Isso mais de 2-3 anos tentando. E aí, quando conversamos com os médicos a respeito, eles disseram assim, pastor Leozão, ó, a gravidez e o tratamento é incompatível. Um ou outro, não tem jeito de ser os dois, não. Mas aí nós resolvemos praticar isso que a gente tá falando. Isso. Olha, nós acreditamos que filho é um presente, é uma promessa, é uma herança. E aí nós cremos mesmo nisso. E aí ela ficou grávida. Falei assim, e agora, como é que vai ser, né? Bom, para encurtar a história, o que aconteceu foi que ela voltou lá no médico que fazia o tratamento, o acompanhamento dela. E o médico disse para ela da seguinte forma, olha, o que acontece é que no final das contas você precisava ter ficado grávida. Não. Mas depois dessa. Porque ela engravidou, a imunidade dela subiu demais. Pronto. E inibiu completamente o vírus da herpes. E aí ela conseguiu se livrar da medicação. Você vê, duas bênçãos. Glória a Deus, né? Aqui. Aí o resultado tá ali, a Helena. Nós vamos mostrar ela. Coloca ela fazendo favor. A Helena teve que ficar até do lado de fora do estúdio, porque ela gosta de conversar muito. Ela é pentecostal, Helena. Mostra a Helena, gente. Helena, filha. É a filha. Aquela esposa é a Kênia. É a Kênia que tá segurando a Helena. Pode. Olha que lindeza. Você vai ver agora a imagem. Olha que lindeza, gente. Olha, gente. É Helena. Ela tá procurando as luzes aqui. Então quer dizer que Deus operou um milagre através da gravidez que a sua esposa teve da Helena. Ela não só recebeu a neném, como a cura também. Então foi duas. A fé operou duas coisas maravilhosas. Essa fé viva que a Carol falou, então a fé sem obras, isso que o Tiago fala, que a fé sem obra ela é morta. Né? Então há essa necessidade desse desafio. Então, mediante as adversidades, nós precisamos realmente exercer essa fé. Porque tem pessoas diante da adversidade, desanima, né? Mas ali é uma oportunidade, de fato, de exercer essa fé que nos é concedida. Agora, na opinião de vocês, qual que é o maior desafio para alguém ter fé? É porque é verdade que a fé é um dom que vem de Deus, dado pelo Espírito Santo, né? Deus usa o Espírito Santo para gerar fé na gente. E a fé, ela é alimentada pela palavra de Deus. Sim. Mas uma pessoa que vocês já devem ter encontrado, gente que diz assim, eu não tenho fé, eu não consigo ter fé, eu quero, mas não consigo ter fé. Qual que seria, na opinião de vocês, você como cientista da religião, poderia, de forma acadêmica, ensinar para, de repente, um ateísta, não sei, alguém que quer cético, ter fé, né? Um cético? Olha, parece complexa a questão, mas a resposta que a gente tem, um escritor do século XVIII, ele deu uma definição de fé e ele estava falando para um ambiente acadêmico, um ambiente alemão, inclusive,
uma definição muito simples, que foi o que aconteceu comigo e a minha esposa, né? Que tá aí a Helena. Ele chamou a fé de um grande salto no escuro. Disse, olha, não adianta, você precisa dar um passo. E esse passo, ele pode parecer escuro, porque qual que era a recomendação que o médico nos deu? Escuro. Não tem como, você não pode, sua esposa não pode engravidar, estava tudo escuro. Mas nós decidimos dar esse passo, ainda que fosse no escuro. Nós acreditávamos que essa escuridão ia brilhar uma luz lá, ia raiar. E ia dissipar esse cenário. Então, para quem tem dificuldade, a recomendação seria: desafie, vai, crê, haja, faça. Não é? Porque acontece. Não é? Porque se ficava simplesmente parado esperando as coisas acontecerem, as coisas não vão acontecer. O escritor de Hebreus fala uma coisa muito interessante. Olha, quem se aproxima de Deus, é necessário que ele creia. Então, é um pressuposto. Não é? Ainda que seja com a fé vacilante, mas vai com a fé que você tem. Não é? E deixa Deus agir. Agora, eu fico pensando também que a fé, a Bíblia fala que a fé ela vem pelo ouvir e ouvir a palavra, né? Então, para que a gente venha gerar fé em nós mesmos, nós precisamos de conhecer a palavra. E criar um ambiente onde a palavra pode ter essa liberdade. Favorável, né? Isso. A pessoa, quando tem essa dificuldade, é chamar a pessoa e trabalhar o medo, né? O medo paralisa demais, a dúvida. E se não acontecer? E, às vezes as pessoas ficam pensando nos outros também, que vai desafiar e não acontecer, como é que vai ser essas coisas? Então, chamar essa pessoa para um ambiente favorável, como você falou mesmo, e proporcionar que é a maneira que ela vá dando os primeiros passos, né? Para que ela possa ter essa experiência com Deus. O duro é quando a pessoa vai na fé do outro. Não se deu certo para ele, vai em cada pessoa uma pessoa. É verdade. Então é um negócio muito perigoso. Aí frustra, também, né? Frustra, com certeza. Bom, então fica a dica para você que está em casa aí. Você quer gerar fé? Normalmente você não vai achar fé no açougue, né? É, a não ser que o açougueiro seja um homem de Deus e ministre a palavra de Deus para você. Mas se caso o açougueiro não seja um homem de Deus, você pode ir na igreja, porque na igreja é um ambiente onde gera fé. Isso. Quando você quer gerar saúde, o ambiente onde gera saúde, para quem está sem saúde, é o hospital. A pessoa procura o hospital para melhorar a saúde dela. Então, quer melhorar a sua fé? Procure a igreja.